Anda. Busca. Busca. Cookie. Busca. Busca. Cookie. Busca. Anda aqui. Aqui, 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 aqui. Anda. Aqui. Aqui. Foi. Onde está? Onde está? Está aí outra? Onde está? Onde está? Onde está? Onde está? Onde está? Acá, dá cá! Acá, linda! Acá, acá, dá, dá, dá! Ah, ah. Linda! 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 Dá, anda! Ah, puxa, vamos procurar outra? Vamos? Ah, para! Anda lá! Bora! Anda! Boa, linda! Linda!